Nossa, na aula de hoje eu vou estar aqui e não vou estar passeando com o Danilo. Mas acabou de fazer um boia, não foi, Danilo? Tu lavou meus quilos, por isso que eu só matei um. Quem, eu? Eu só matei um. Você viu lá? Você matou quatro, né? Quando entrar, eu volto com vocês, galera. Galera, não está pensando que eu raspando o pé. Raspando o pé em cima do pé. Já bicho do mar. Dá uma arma aí, velho. Peguei o porrete. Tô de facão na mão. Tem um cara aí? Tô aí, bro. Brother. Ô, meu brother. Aqui eu tenho 5. Pode subir aqui. Ó, você tá pra aqui, você vai matar o cara primeiro. Vem aqui em cima que eu tenho. Fica parado que eu vou dropar. Tá cego? Ih, véi, tá cego? Tô aqui. Esqueci. Ah. E tu? Toma, que coisa, 2 ou 1? Toma 2. Aqui, ó. Ah, velho, vou dar amanhã lá no comitê. É o kit. É? Danilo, toma aqui um desse, ó. Fica parado. Pra ver se te segue. Por favor, vai, deixa eu pegar. Deixa, Dan. Galera, vou cegar Danilo. Cegar com você. Aqui o kit, ó. Pega. Se achar aqui, se eu vou lá te me dar. Aqui, Danilo, onde o cara pegou o tesouro? Ok. Ele caiu e foi te matar direto. Galera. Tô com 2 décimas. Tô sem nada, pô. Pô. Rá. Espera, meu. Não. Vem aí.
Esse colete não é de polícia, sabia? Sabia, Danilo? Esse colete não é de polícia, sabia? O 2 é de soldado. O 3 é de polícia militar. O 4 é de... Como é o nome? Tô indo aí. Valeu. Eu tô com troco de recompensa, só que não dá pra pegar, mano. Eu tenho que matar alguém, mano. Danilo, se aparecer alguém, deixa eu matar? Se aparecer alguém, deixa eu matar? Tô com troca de recompensa. Ok, come, viu? Tem munição. Hã? É pra tu comer, eu não quero não. Você não vai comer não, vô? Beleza? Já passou 7 minutos e eu ainda tô gravando. Vem cá, ô Danilo. Ô galera. Aqui morreu gente, Danilo. Vou dropar aqui de volta pra ver se aparece por. Ali tem uma arma ali, ó. Uma arma. Olha lá, nós ganhamos um. Vem aqui, ó. Come. Galera, quero chegar de novo. Tem gente aí, Danilo? Galera, eu ainda... Olha, tá se passando uma partida de coletim. Essas duas aqui, ó, galera, são as melhores armas. Oi, Danilo. Ah. Me pegou ali, Danilo. Ah? Eu tenho. Dou 3, sabe? Toma aqui, ó. Toma. Tá bom aí, o que mais? Tem só mais dois agora. Tem um dois. Você tá com quanto?
Oh, loco. Galera, Redinho. Tá na parte de venda de coletivo. Bora ler no. Daí você reparou que o drop apagou, não reparou? O drop dali apagou, mano. Ali, o drop ali apagado. Eita porra. Não vai não, viado. Tem uma aqui, eu tô pegando um de costa. Fica esperto. Não, eu tô atirando nele. Eu não vou gastar meu pente todo, não. Tem um lá em cima, moço. É. Mas eu não vou pegar eles. Deixa eu matar outro. Quando ele botar as caras, matei. Mas eu sei. O cara bem aqui, ó, galera. Pegar 12. Ela subiu. Olha lá, ela tá ali, ó. Não, foi editado. Primeiro. Não. Glória. Tá aqui, ó. Ah, galera, eu morri. Eu morri de qualquer jeito. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo e tchau.